was obviously going to try and go as fast as I could in these stages and just ran out of road, clipped the grass and then it pulled me into the hedge, so dropped 3 minutes, but that's the way it goes. So what's that dropped you down to position-wise? I'm not sure yet. We'll have to work it all out because obviously there's been a lot of other people who have problems this morning. Alistair, for example, and Tapio, so I don't know where we are overall now, but from a championship point of view, it's not too bad because Alistair's dropped back behind us, so it's just Gwyndaf that's got the advantage at the moment. Sem problemas, continuava Gwyndaf Evans, já no segundo lugar, procurava agora alcançar Mark Higgins. We attacked hard in the morning, we took a gamble on tyre choice and went for a very soft compound that paid off. And really we've opened our gap now from 17 seconds to a minute and 20 on Gwyndaf anyway. Nesbitt's catching, but we sat and thought about it last night and thought we might as well attack. We, you know, 17 seconds isn't a great lead to have. And if you can just sort of get the edge, it's good from a confidence point of view, and it seems to have paid off so far. So your feeling is going into these last five stages, you're going to just keep it petrified. This jump 100. Message of a crest, okay, 250 of a crest, turn right to crest, loose. Higgins esteve insuperável, o Sunny voava para a sua primeira vitória no Campeonato Britânico. Evans garantiu ao segundo lugar uma estreia positiva do novo score. Andrew Nesbitt no Toyota conseguia um notável terceiro lugar. Atrás, outra surpresa, Boland no score turbo, o quarto lugar foi magnífico. Na Renault, o jogo da equipa voltou a funcionar. Martin Rowe prescindia assim do seu quinto lugar, favorecendo o seu colega Robbie Ed, em luta pelo título. Alistair McRae terminou em oitavo, enquanto David Mann somava mais uma vitória no Grupo N. Estes os cinco primeiros do Rally do Ulster. Higgins, Evans, Nesbitt, Boland e Ed. O campeonato estava longe de uma decisão. McRae só tinha 2 pontos de avanço sobre Evans e 8 sobre Ed. Regresso ao Belfast, este era um dia inesquecível para o jovem Mark Higgins. Nas marcas, o equilíbrio era total. Volkswagen e Ford tinham os mesmos 51 pontos. Por isso, o que viesse a acontecer na derradeira prova na ilha de Man seria certamente uma aventura para não mais esquecer. O Rally Internacional Manx tornava-se assim decisivo para as aspirações de marcas e pilotos. O campeonato iria ser decidido num dos lugares mais carismáticos do automobilismo britânico, a ilha de Man. O rally disputava-se em 3 dias. Como sempre, as condições atmosféricas eram imprevisíveis. O título estava em aberto. Quem cometesse menos erros seria o campeão. Easy left flat. 30. 50.
maintain crest 100, right, make turn tight, square left, tail. In two. Right turns to easy minus. And opens over crest. And care. Left on crest, turns to K plus. At gate. Duff Evans começou melhor que Alistair McRae, com um estilo mais agressivo, mas demonstrando mais frieza. O piloto do SCOR mostrou que queria renovar o título. Robbie Ed era outro dos candidatos. O facto de possuir uma máquina especialista de asfalto, o Megan Maxi, podia ser decisivo para as suas aspirações. A corrida para o título estava também Mark Higgins. Parecia impossível que o pequeno Sunny de 2 litros se pudesse intrometer na luta pelo título, mas o que é certo é que Higgins conseguia andamentos alucinantes. Martin Rowe, no segundo Megane, apareceu em grande forma. O terceiro lugar na fase inicial era bem demonstrativo da inspiração do piloto do Renault. Para Rowe, o título ainda era possível, embora não passasse de uma hipótese muito remota. Para lá destes 5 candidatos, aparecia Tapio Laukkanen, companheiro de McRae na Volkswagen. Tapio podia ser decisivo no título de construtores para a marca alemã. No grupo N, David Mann e David Higgins voltavam a protagonizar um duelo que praticamente durou todo o campeonato. Mais calmas, as irmãs Simonait festejavam a vitória na Taça das Senhoras, que dominaram de princípio a fim. À quarta especial, o tempo na ilha piorou consideravelmente. A chuva torrencial não incomodou Gwyndaf Evans. Evans e Ed mostravam ser os mais rápidos. A liderança era partilhada pelos dois. O equilíbrio era notável. Danger, right 6 over crest. Left 3, right 4. Long left 6, tighten. Right 7. Long left 4, right 6, left 4 over crest, right 2, go 70, right 2 over crest, left 5, into left 3, open, go 70, caution, crest, bad dip, right 3, and long right 2 over crest, 100. No terceiro lugar aparecia o segundo Megane de Martin Rowe, isto enquanto a visibilidade piorava a cada minuto. Mark Higgins era o quarto classificado, depois de ter resolvido uns problemas de suspensão no Sunny. Mas para os pilotos começava a ser muito difícil conduzir rápido e com o mínimo de segurança. Right,
McRae não conseguia acompanhar os seus mais diretos adversários. O motor do Golf não respondia a 100%. McRae era quinto, enquanto o seu companheiro Tapio Laukkanen aparecia logo atrás, no sexto lugar. Johnny Milden, no Toyota, era o sétimo, comandando o pelotão da classe de produção. Kenny McKinstry era afetado por problemas de direção e falta de potência no motor do Ibiza. O carro espanhol não iria sobreviver para lá do primeiro dia. David Mann era o rei do Grupo N, David Higgins e Julian Reynolds eram segundo e terceiros classificados, respectivamente. Com os candidatos ao título todos em prova, o público pôde deliciar-se com a classificativa de Lancaster Harbour. Um espetáculo que entrava pelas ruas de Lancaster Town. Robbie Ed e Gwyndaf Evans continuavam a ser os mais rápidos. Renault mantinha dois carros nos três primeiros lugares. Martin Rowe era uma reserva preciosa. Após as hesitações iniciais, McRae estava agora em franca recuperação. Quickest in the second last stage, but then the last one with a problem with the handbrake again, and to reverse at two junctions, so we're a fair bit, I think maybe a minute down in Martin Row. It's not, I mean, it's a long way to go. So all that good work of that fastest time was a bit negated then, was it, by... it was a bit. It's the way we've been going today. We've had some really good times, but then we've had a problem in other stages and dropped a bit, and it's just all adding up now. We're a fair bit behind, but there's an awful long way to go, and we're not going to give up yet. You're not concerned just yet about the possibility of the championship slipping away? Yeah, I mean, obviously I'm worried about it, but the way I am just now, I can't do a lot about it. I'll just need to try and get the car 100% for tomorrow and attack and see if we can get any time back. Do you think they can fix it tonight and get that handbrake fixed and everything? Yeah, I think so. I hope so. We'll see what happens tomorrow. No final do primeiro dia, Evans liderava com 11 segundos de avanço sobre Robbie Ed, 19 sobre Higgins, 25 sobre Martin Rowe. No segundo dia, o sol voltou a marcar presença. Uma prenda para os pilotos e para as máquinas. Ed começou bem, mas quem o fez ainda melhor foi Martin Rowe, que venceu a primeira classificativa do dia, perseguindo o primeiro triunfo numa prova do Campeonato Britânico.